Aí galera, bom dia, bom dia. O dia que esse vídeo foi gravado, sabe quando foi? Foi dia 11 de setembro de 2015, cidade de São Carlos, do estado de São Paulo, rodovia Washington Luiz, aí que vocês estão vendo aí São Carlos. Um abraço pro meu amigo, o Márcio, aí do SAMU, a esposa dele, a galera, tudo que curte aqui de São Carlos. Eu estou de férias, fiz esse vídeo aí pra poder deixar aí pra vocês. Quando eu pegar férias, eu deixo um estoque, né, de vídeo. Então, eu tô fazendo um videozinho pra deixar o canal em caminhada, né? Tô indo pra viagem pra Aparecida de Goiânia, descarregar segunda-feira, hoje é sexta-feira, tranquilo. A temperatura está 18 graus, 18 graus, cidade muito bacana, muito bonita, São Carlos. Tem seus problemas, evidente, como toda cidade, como eu sempre falo, mas é cidade autossustentável, cidade muito boa, bacana. Depois vem Araraquara, Catanduva, São José do Rio Preto. Vocês podem ver ele na placa ali, ó. Deixa eu mostrar a cidade aqui pra vocês, ver se eu consigo pegar um pouquinho. Olha lá, ó. É grande, viu? Eu achava que era pequena, né? Grande, cidade grande, né? São Carlos aqui é uma cidade grande. Ela é bem espalhada assim, né? Tem bastante bairros, vila. É bem uma cidade grandona. Vou dar uma parada lá no posto Pau Seco, em Araraquara. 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 Um nominho ruim de falar, né? Araraquara. Araraquara. Lá no posto Pau Seco, comer um pastel, tomar um café, dar uma descansada, que nós temos tempo é pra caramba pra chegar até Aparecida e Goiânia. Quero mandar um grande salve pra minha amiga lá, a Tawane. Sempre assiste a gente, ela, a avó dela, um beijão, tudo de bom. E todas as crianças que me assistem, pra mim isso aí é um prêmio, é uma coisa muito bacana. Fico feliz. São Carlos, Babilônia. Sexta-feira movimentadinho hoje, hein? Claro, evidente, são todas pedagiadas praticamente, né? As rodovias boas.
pedágios caríssimos, né? Então não teria como ser o contrário, né? Teria que ser, tem que ser boa rodovia mesmo. Mas é sem discriminação de outros estados, e quem roda e passa por todas as estradas e outros estados sabe do que eu tô falando, que é notório que o estado de São Paulo, as rodovias são as melhores do país, isso é notório. Pelo menos as principais, né? Meu amigo Barça aqui no SAMU, aqui pertinho ali, do outro lado lá, então na frente da Universidade Federal de São Carlos, e na outra entrada ali, aqui em cima ali, ó, é a sede do SAMU. Outra vez que eu vi ali, eu me perdi. É lá embaixo, na saída da sede. Beleza, eu agradeço vocês todos que estão curtindo aí. Deixei uns vídeos gravados. Esse vídeo foi gravado em setembro, dia 11 de setembro, para postar depois se inscreva no canal, logo logo estamos na estrada aí, não sei que dia que eu vou postar esse vídeo aí, em outubro, mas tá aí, mais um dia registrado aí pra vocês.
Tá tudo tranquilo, 100%. Chique, bacanizado. Valeu, galera.